Muito bem, galera, antes de mais nada, comente aqui. O que vocês preferem, hein? Bruno Marquezine ou Marina Rui Barbosa? Quem você é fã? Quem você é mais fã? Uma ou outra, comenta aqui e vamos de vídeo. Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, galera, trago um vídeo aqui muito interessante, né? Porque nesse vídeo, apenas um vídeo, eu trago duas atrizes, duas estrelas, duas mega power talentosas artistas desse momento que desde criança fazem muito sucesso. Então, galera, eu mereço dois likes em um. Não, sempre repito, não pode. Estamos falando aqui de Marina Rui Barbosa e Bruna Marquezine, é isso mesmo. E se vocês querem conferir mais vídeos dessas duas top, dá uma olhadinha aqui no canal, que temos vários vídeos, inclusive aí, né, dessa possível volta de Bruna Marquezine com o Neymar, segundo informações aí de Felipe Campos, tá certo, galera? Ele afirma isso praticamente. E também temos informações aí que Marina Rui Barbosa fez uma adoção recente. Vocês querem saber? Confere o vídeo anterior também, ou não, dois vídeos anteriores desse aqui. Então, galera, dá uma geral no canal que vocês vão achar muito material aí dessas duas, ok? Então, nesse vídeo, vamos falar sobre a suposta rivalidade que existe entre as duas, né? Cada uma se manifestou de um jeito. Bruna falou para a revista Marie Claire e da mesma forma Marina Rui Barbosa também acabou se manifestando, ok? Então, de cara, vamos fazer o seguinte, vamos colocar primeiro lugar o que a Marina Rui Barbosa disse, ok? Sobre Bruna Marquezine. E depois o inverso, tá certo? Vocês acham que existe uma rivalidade entre elas? Comenta aqui, hein? Vamos saber agora e esclarecer aqui para vocês. Marina disse o seguinte: o fato de termos contracenado juntas acaba, de alguma forma, validando essa questão. Afinal, é uma contra a outra na novela. Mas isso é ruim para todo mundo. Cada pessoa é única. Cada uma tem uma história diferente, uma trajetória diferente, jeitos diferentes. Não quer dizer que uma é melhor que a outra. Esse lance de comparações o tempo inteiro é muito negativo e não ajuda em nada nas relações. Pelo contrário, atrapalha. Isso foi então o que disse Marina Rui Barbosa sobre essa relação aí das duas, né? Essas comparações que existem. De outro lado, Bruna agora aqui, recentemente, tá? Algumas horas atrás aqui, ela acabou postando o seguinte para a revista Marie Claire, como eu disse lá no início do vídeo. Cada pessoa tem um jeito de enxergar a vida, de lidar com amizades. Eu tenho carinho e respeito por ela, de verdade. Nós temos personalidades um pouco diferentes. Além disso, as escolhas de cada uma determinam um ritmo de vida também diferente. Mas como atrizes, crescemos juntas e tenho muito respeito, complementou aí Bruna Marquezine em relação a Marina Rui Barbosa. Então elas, digamos, deixaram claro aí que não existe rivalidade, rixa ou nada parecido entre as duas, né? Cada uma se respeita do seu lado. De um lado, obviamente, Bruna, do outro, Marina, e tá tudo bem, tá tudo certo. Ao que parece, nas declarações delas, está tudo ok. Então é isso, galera. Comenta aqui o que vocês acharam das entrevistas das duas, hein? Foi legal? Foi bacana? Comenta, deixa o seu like, se inscreve no canal. Notícias dos famosos, Marina Rui, Bruna Marquezine, Power Couple e por aí vai. É aqui no canal Hot Notícias.